Começou a disputa individual da PBR 2024. Para quem estava com saudades, a Unleash the Beast está de volta. Nesse vídeo, eu te mostro como foi a etapa de Tucson, no Arizona. E tivemos vários estreantes na divisão principal da PBR. Acompanhe esses e outros destaques agora no Rodeio em Ação. Quem será o campeão mundial da PBR em 2024? Foi dada a largada para essa disputa e a primeira etapa foi em Tucson, Arizona. Esse é o cronograma das etapas. Serão 23 eventos e mais a final mundial em maio. E ela será dividida em três partes. A primeira etapa, portanto, aconteceu em Tucson, 10 e 11 de novembro. Vamos conferir agora os melhores momentos da etapa. Começando com o round número 1. Agora é cada um por si, meus amigos. Corey Jesus. É ele que viaja a bordo desse touro. Come on! Pros dois lados, ele tava montado. Eu fiz uma enquete no Instagram perguntando qual é a preferência do público, se pelo formato individual ou por times. E a maioria optou pelo formato individual. A galera quer ver o competidor dando o máximo de si sem depender do resultado dos companheiros. Alguns acabam se acomodando, segundo eles, no formato de times. E um que nunca se acomoda é este, José Vitor Leme, a bordo de Hostage. Ele já montou 7 vezes nesse touro e parou 2. É, já é um touro veterano, é um touro de 4 ou 5 anos de competição. E o José Vitor Leme passeou tranquilo sobre ele. E ele vai em busca, esse ano, de conquistar o tão sonhado tricampeonato mundial. He is out to be a legend. And a world championship is on his mind this season. E se ele se manter saudável nessa temporada, vai ser um forte candidato, se não um grande favorito. Olha ele abrindo a perna de fora, esporeando, buscando uma nota maior. Como sempre, né? Equilibrista sobre o touro. 88.75 para José Vitor Leme. E aí vemos o Kyler Oliver a bordo de Concho. Nós acostumamos a ver os competidores com o uniforme dos times e agora cada um vai com a sua traia. E ele foi ejetado desse touro, mas o cronômetro cravou 8 segundos. E é isso que vale, o juiz não vai analisar a forma com que o competidor desce do touro. Isso pouco importa. Mas sim, o que ele fez em cima do touro durante o tempo regulamentar. Esse touro parecia ser o Moneyball, o touro do dinheiro, mas foi tirando a perna dele da posição, arrancando as botas dele e conquistou 89 pontos. Tivemos 3 montarias na casa dos 89 pontos. Essa foi a primeira delas. A segunda foi essa daí, ó, do Andrew Alvidres. Sneak Situation é o nome do touro. É, que baixinho audacioso. O ano passado, no início da temporada, o Andrew Alvidres liderou o campeonato mundial. Já começou a temporada parando no seu touro. Quando o competidor sente a montaria ganha, quando ele tem um assento confortável sobre o touro, ele faz aquele movimento com a perna de fora, abrindo, esporeando, tentando impressionar o juiz. 89 pontos! 89 pontos também. 3 notas empataram na primeira do round. E a terceira foi do brasileiro Cássio Dias Barbosa, estreando na Unleash the Beast. Paz do céu, que touro complicado. E ele teve muita raça e opinião. Retroceder-se nunca, render-se jamais.
E ele vai pra sua dança a la Lemmy Frost no filme 8 Segundos, mas ele monta melhor do que dança. Gente, olha esse touro como ele move o lombo. Ele cria um desnível no lombo pra rodar. Tá vendo o desnível que ele tá criando, jogando o competidor pro lado esquerdo pra fora da roda? Muita raça e opinião, o Cassinho pontua pela primeira vez na divisão principal. Ele que foi uma das grandes estrelas do Kansas City Outlaws na disputa de times. Forte candidato também ao título mundial. Outro competidor que estreou na PBR foi John Krimber. No round número 1, ele acabou caindo do touro, mas no segundo, ele fez valer todas as expectativas que colocavam sobre ele. A primeira montaria qualificada de John Krimber na elite da PBR. John Krimber. E ele faz uma dança ali igual o seu pai, o Paulo Krimber, esse que você está vendo aí, fazia enquanto montava. É mais um que monta melhor do que dança. Eu fiz um vídeo há poucos dias contando a história do John Krimber. Eu vou deixar linkado na tela final e também aqui na descrição. Skywalker é o nome do touro. Ameaçou na direita, não entrou. O John esperou o momento certo. E olha como ele é audacioso. Ele não tá nem aí se tá treinando ou se tá na divisão principal. Ele puxou a espora. Recebeu os aplausos do pai. Deve estar muito orgulhoso. Cumprimentou o Chad Berger, o proprietário do touro. Que muito ajuda também o John Krimber. É o começo de uma nova era, pode ter certeza. Ela tá perguntando pra ele que ele sonhou durante muito tempo com isso e qual que é a sensação dele estar montando na elite da PBR. Com certeza é um sonho realizado. Ele conversou com o Justin McBride, Justin falou que ele era capaz de parar no touro e tá aí, ganhou o round número 2. E vamos agora para a grande disputa final, valendo o título da primeira etapa. Evidentemente, quem vencer já começa liderando o Mundial. E aí, Cássio Dias Barbosa no Bread Basket. Garra na corda, Cassim! E quando eu falo garra na corda, não é pôr a espora na corda, não. É garrar na alça da corda. Porque ele não precisa apoiar nos nós, não, porque é um menino muito habilidoso. Get the crowd involved! E aí o técnico do Kansas City Outlaws, o J.W. Hart, ele vai para a dança dele. É, agora se confunde um pouco, né? Equipe com individual. Apesar de ser uma disputa individual, logo logo começa de novo a PBR Teams. Então os técnicos, querendo ou não, já fazem parte da vida desses atletas. 89.25. Olha como o Cassim tá próximo da corda. E ele tem que torcer a coluna para entrar no meio do touro. Tá vendo a coluna dele torcendo? Se ele não faz aquilo ali, ó, ele não entra no meio do touro. Boa, Cassim! Estreando com perfeição na elite da PBR. E aí vem o superstar, José Vitor Leme, no High War. A troca de direção quase frustrou a expectativa do peão. Mas aí nós estamos falando do grande José Vitor Leme. That's why he's considered one of the greatest of all time right there. Doesn't panic, picks the bull back up to the right and man. Nós estamos falando aqui de PBR Teams, PBR individual. Deixa aqui o seu comentário. O que você prefere? Disputa individual ou disputa por times? Se fosse a disputa por times, uma montaria como essa do José Vitor Leme dependeria dos outros quatro companheiros. 90.75, a primeira no clube dos 90 da temporada. E olha a troca de direção, a pressão é tão grande que escapa a mão da corda. Trocou, a mão escapou, ele desce do touro para receber a primeira na casa dos 90. 90.75. E dessa vez ele está começando a temporada desde a primeira etapa. As últimas temporadas ele começou um pouco depois em virtude de lesão.
Não deu tempo nem de vir pro Brasil. Yeah, and he's looking him down, he's trying to track him down too. E essa é a de número 78, a nota na casa dos 90 de número 78 na carreira. Vai chegar no Chris Shivers. E aí vemos João Ricardo Vieira a bordo de Montana Jack. Já parou nesse touro. Vamos lá, João. Um touro que ergue bastante a anca no giro, empurrando ele para frente, foi obrigado a brecar no joelho. E desceu em cima das botas para receber a nota com tranquilidade. No auge dos seus 39 anos, ele vai em busca do tão sonhado título mundial da PBR. I believe he's got it. He does indeed! 90 points for Joao! 90 pontos! O João é um cara que sabe usar bastante o joelho sobre o touro. Ele mantém aquele joelho dobrado, flexionado. Olha o joelho dele, o touro ergue bastante a anca, não usa muito espaço. Olha onde ele tá batendo as patas, ó. E aquilo ali empurra o corpo do João pra frente. Ele é obrigado a brecar no joelho e com a ajuda do abdômen empurrar o corpo pra trás. Experiência faz diferença. Vai ser uma disputa gigante porque novos nomes surgiram nessa divisão principal e os veteranos não vão dar brecha pra molecada, não. What a way to start the Unleash the Beast season as the two veterans, Vieira and Leme. Até o momento, João Ricardo Vieira era o líder, seguido de José Vitor Leme, Cold Jesus e Cássio Dias. E aí veio 6 de 15 no Renegade, outro estreante na divisão principal da PBR. Realizando com a vontade que eu tinha de ver o Sage Kenz na elite da PBR. Ele sempre se dedicou a montar na PRCA, não é à toa que é multicampeão por lá. E dessa vez, ele se rendeu ao brilho da PBR. 89 pontos. Cowboy de 29 anos de idade. E ele venceu nada mais, nada menos do que 7 vezes o título da PRCA. Pode-se dizer também que é um título mundial, né? E esse cara tem um posicionamento perfeito. Ele vai ser, para mim, o melhor concorrente dos brasileiros. O melhor americano dessa temporada. A não ser que você considere também o John Klimber americano, porque tem essa polêmica aí. Ele é brasileiro? Ele é americano? No site da PBR está mostrando que ele está representando os Estados Unidos. E aí, o Sage Kenz lidera por enquanto a competição com o João Ricardo Vieira empatado. Eis que surge o novato, Caden Bent, montando concho, vem na mão dele. E o novato não quis nem saber. Levantou a perna porque esporear significa vontade de ganhar. Ele venceu o rodeio colegial em 2019, 20 anos de idade, foi destaque na disputa da PBR Teams defendendo o Oklahoma Freedom. E aí está, 89,25, o grande campeão da primeira etapa da temporada. As soon as the bull turned his head, he started lifting that leg and getting all the points he could out of it. That's why he's your champion today. Vai ser uma disputa interessante entre os novatos e os veteranos. Sem ajuda de nenhum companheiro. É cada um agora parando em seu touro. E esse é o ranking final da etapa de Tucson. Caden Bent faturando 41 mil dólares. Tivemos ali João Ricardo Vieira em segundo, José Vitor Leme o quarto, Cássio Dias em sexto, Edinélio em oitavo, Paulo Rosseto o nono. E tivemos ainda o John Klimber nessa final, pois ele entrou empatado, mas caiu na final. E aí o ranking mundial, é praticamente o ranking da etapa, né? O Caden Bent lidera o ranking mundial. Destaque ali para John Klimber na nona colocação com a bandeira dos Estados Unidos, pois é assim que está o cadastro, a página dele no site da PBR.com. E eu vou ficando por aqui. Espero a sua curtida, o seu comentário e o seu compartilhamento desse vídeo para que possamos trazer mais conteúdos aqui no canal. Não percam os próximos vídeos. Um grande abraço e até lá!